Olá, boa noite. Estímulo à transparência. Prêmio do Tribunal de Contas reconhece trabalho de prefeituras na divulgação de informações públicas. Pela quarta vez, deputados adiam votação de projeto que reduz o limite para pagamento de ações contra o Estado. Instalação de geradores vai garantir bombeamento de água em áreas com risco de alagamento em Porto Alegre. 6 dias depois do temporal, milhares de famílias seguem sem luz no estado. Artistas de todos os gêneros movimentam a Serra Gaúcha na Festa Nacional da Música. E no Vale do Taquari, estudantes simulam uma reunião do Conselho de Segurança das Nações Unidas. Você vai ver agora os principais fatos do dia, na capital e no interior do estado. O Tribunal de Contas do Estado divulgou hoje o ranking de transparência dos portais de prefeituras e câmaras municipais gaúchas. Os que se destacaram no levantamento foram premiados. Desde 2012, o TCE vem pesquisando os sites das prefeituras e câmaras de vereadores gaúchas para medir o quanto são transparentes em apontar o destino do dinheiro público. Mas nem sempre executivo e legislativo divulgam despesas e receitas. Na verdade, essa avaliação ela é feita de acordo com 22 itens que são avaliados a partir do que diz a Lei de Acesso à Informação e a Lei de Responsabilidade Fiscal. Mas ela, se for esmiuçar, na verdade, os subcritérios chegam a 88 itens. Então, a gente percebeu que dentre esses itens, os que têm baixo nível de atendimento se referem à disponibilização de imóveis, informações sobre veículos, diários, numa sessão específica, remuneração dos servidores, a lista dos servidores que trabalham no órgão, na entidade. Para incentivar o exercício da transparência nos portais, o Tribunal de Contas criou o Prêmio de Boas Práticas na Internet. Dos 497 municípios gaúchos, 76 prefeituras e 60 câmaras municipais foram diplomadas. Estimular o gestor a praticar a transparência, a colocar as informações em público, em linguagem acessível e também reconhecer as boas práticas, reconhecer a virtude. Uma instituição como o Tribunal de Contas não se destina unicamente a aplicar sanções, a examinar contas públicas. Ela tem um papel indutor fundamental para o aperfeiçoamento da gestão e da governança. O ranking da transparência pode ser acessado no site do TCE Gaúcho. E pela terceira vez, os deputados estaduais adiaram a votação do projeto que reduz o teto para o pagamento das ações contra o Estado. A matéria já tranca a pauta da Assembleia. Em vários momentos durante a tarde, a oposição pediu verificação do número de deputados presentes e se revezou nos discursos na tribuna. O movimento unificado dos servidores e diferentes entidades acompanharam a votação nas galerias. A Ordem dos Advogados do Brasil, contrária ao projeto, afirmou que o adiamento da votação foi mais uma vitória. Vários advogados, a cidadania presente, várias instituições, mais uma vez, cobrando dos parlamentares que digam não a um projeto que desrespeita os credores e que constitui um deboche ao cidadão do Rio Grande do Sul. O líder do governo na Assembleia afirmou que já era esperada a retirada de quórum, mas acredita na aprovação das emendas e do projeto. Faz parte do jogo da maioria e da minoria. Estou bem confiante, quem está com medo é a oposição, tanto é que só sobrou o artifício de tirar o quórum. E 15 dias depois do início da greve dos bancários, quem precisa das agências busca alternativas para pagar contas e cumprir compromissos. 15 dias de bancos com as portas fechadas e a população que corra para a internet. A gente está usando bastante serviço da internet, né? A gente trabalha com um banco que possui o acesso à internet, então fica bem mais fácil. E quem precisa trocar um cheque, como faz? Prejudica em geral, né? Isso aí. Esta operadora de telemarketing teve que ir a dois lugares para conseguir pagar uma única fatura de cartão de crédito. A lotérica só aceita, mesmo em greve, somente até o pagamento de R$700. Aí tu faz um procedimento. Tô pagando hoje, entrei em contato com a operadora do meu cartão. Tô pagando hoje, paguei R$700 agora e vou fazer um outro procedimento na boca do caixa. E hoje, mais um banco fez greve. Funcionários do Banco de Desenvolvimento do Sul, o Badesul, paralisaram por um dia em apoio à luta salarial e pela revisão do plano de carreira. Tô tentando
esperar, né? Arrumar uma forma que abra os bancos para a gente poder resolver isso aí, né? Agora eu vim aqui na lotérica para saber se vocês têm uma previsão e não tem. E um vidro quebrado no alto de um prédio provocou confusão no trânsito de Porto Alegre hoje à tarde. Como havia o risco da janela cair, uma das pistas da Avenida Praia de Belas, no sentido bairro-centro, foi interditada. Segundo a EPTC, o bloqueio foi feito por medida de segurança. Houve congestionamento no local e alguns carros chegaram a usar a via do ônibus. A pista só foi liberada no final da tarde. E a emergência do Hospital Centenário de São Leopoldo está novamente fechada por causa da superlotação. É a terceira vez desde o final de setembro. O setor, que tem capacidade para receber até 35 pacientes, está operando com 43. A direção do hospital diz que tomou as medidas necessárias e comunicou às autoridades competentes que está trabalhando acima da capacidade. O tempo de permanência máxima dos pacientes no setor é de até 6 horas. A orientação dos médicos é para que os pacientes com casos menos graves procurem atendimento nas unidades básicas de saúde do município. A chuva dá uma trégua nesta quarta-feira na fronteira oeste. Em Uruguaiana, tendência de baixa nebulosidade e predominância do sol. Os termômetros podem chegar à marca dos 27 graus. Tempo parecido em São Borja, onde faz 19 graus pela manhã. Na fronteira, o sol aparece durante quase todo o dia, mas chove à tarde. Os termômetros variam entre 15 e 25 graus em Alegrete. E assista ainda nesta edição. Alunos de uma escola de Lajeado simulam um encontro do Conselho de Segurança da ONU. E logo após o intervalo, geradores vão garantir bombeamento das águas em áreas de alagamento na capital. Nós já voltamos. A quarta-feira vai ser de sol e pouca nuvem no sul do estado, com temperaturas amenas. Em Bagé, a máxima não passa dos 22 graus. Em Pelotas, faz 13 graus pela manhã, mas à tarde promete céu aberto e temperatura agradável. No litoral, céu parcialmente nublado, o que não impede que o sol apareça. Mínima de 13 e máxima de 20 graus em Rio Grande. E a volta da chuva forte só aumenta o drama de milhares de gaúchos. Já são quase 150 mil pessoas atingidas pelas cheias. Mais de 7 mil famílias estão fora de casa. No sul do estado, o Arroio Bagé transbordou e alagou casas. A Defesa Civil mantém o alerta de novos temporais para esta noite na região metropolitana. Em Porto Alegre, continua o temor de que o Guaíba transborde, o que reacendeu o debate sobre a importância do muro da Mauá e do sistema de drenagem da capital. O nível do Guaíba, que apresentou elevação histórica no último fim de semana, preocupa as autoridades e a população, principalmente na região central de Porto Alegre. O Muro da Mauá, com 2,6 km de extensão e suas 7 comportas, faz parte do sistema de proteção contra as cheias do Guaíba. E o aumento do nível do lago nos últimos dias vem reacendendo a velha discussão sobre a importância desta barreira. A estrutura foi erguida em 1970, quase 30 anos após a enchente de 41, que inundou o centro da cidade. 45 anos depois, o muro ainda é considerado um importante mecanismo de proteção. É ruim com ele, mas é muito pior sem ele. Quanto é que vale um muro? O muro vale o prejuízo de não ter ele. Então, caso tiremos, se repetir a enchente de 41, o custo para a cidade de Porto Alegre tem custos incomensuráveis e tangíveis, como a vida humana, mas em, o que a gente poderia expressar em valor monetário seria de 2 bilhões de reais. Para quem trabalha próximo à Avenida Mauá, o muro evitou que os danos fossem maiores. É muito importante. Se não tivesse ele, eu acho que estaria muito cheio aqui na rua já. Essa seja uma possibilidade da população entender da necessidade de existir o muro e, de repente, um mecanismo mais atualizado de retenção dessas águas, né? Além do muro, 68 quilômetros de diques, 14 comportas e 19 casas de bombas protegem a cidade de enchentes. Com a previsão de mais chuvas, o funcionamento integrado desse sistema é fundamental. E depois que a falta de energia interrompeu o sistema de bombeamento da capital, geradores foram instalados para evitar novos alagamentos. A prefeitura descarta que o problema possa voltar a se repetir.
As imagens das câmeras do Centro Integrado de Comando da capital mostram um fluxo contínuo de veículos, bem diferente da semana passada, quando pontos de alagamento transformaram a cidade num território do caos. Nós iniciamos na manhã do dia seguinte do temporal com 9 casas de bombas desligadas que não estavam funcionando. Durante o dia elas foram diminuindo, passou para 6, passou para 3 e assim foram. A última a ser ligada demorou 72 horas, então ficaram 72 horas, foi do bairro Anchieta. 72 horas ficaram elas sem funcionar por falta de energia. Houve queda de 2 postes, queda de uma árvore no cruzamento de rede e isso dificultou a CE o seu conserto. Desde o início da semana, as autoridades se organizam para evitar que cenas assim se repitam. Um novo prognóstico de chuva aumenta ainda mais a preocupação. Esse ar quente que hoje entra na área metropolitana, né, tende a essa madrugada do próximo dia agora, pancadas de chuva, até mesmo com possibilidade de granizo. Tendendo a se estender até quarta ou quinta-feira, quando já começa novamente o tempo bom. A solução encontrada pela Prefeitura foi a instalação emergencial de 11 geradores de energia em 7 casas de bomba, sistema responsável por drenar a água acumulada da chuva e enviar para o rio. A casa de bomba, que fica nas proximidades da rodoviária, foi uma das contempladas. A unidade funciona em alagamentos que atingem a área central da cidade. Nós optamos por casas de bombas que atingiram a população diretamente e que atingem serviços essenciais como o abastecimento de água da cidade. Com a instalação dos geradores próprios, a Prefeitura quer evitar que o funcionamento das casas de bomba dependa exclusivamente da rede elétrica da cidade. Hoje, o abastecimento de energia é cortado como medida de segurança toda vez que Porto Alegre apresenta pontos críticos de alagamentos. Os geradores próprios também resolvem outro problema, o das constantes quedas de energia, muito comuns em temporais e ventanias, como os que atingiram o estado na semana passada. Os geradores permanecem nas casas de bomba até a sexta-feira. O equipamento, que chega a pesar 2 toneladas, foi alugado pela Prefeitura. A tendência é que, no futuro, 18 das 19 casas de bomba de Porto Alegre recebam geradores permanentes. A Agência Nacional de Energia Elétrica aprovou o aumento na conta de luz para os clientes da CE. Nas residências, o reajuste vai ser de 5,82% e na indústria, 7,78%. Os novos preços começam a valer já no domingo. E em todo o estado, mais de 55 mil pessoas seguem sem luz, a maior parte na região de abrangência da AES Sul. Moradores da região central são os mais atingidos. Veja na reportagem da TV Cachoeira. Os efeitos do vento e do granizo que castigaram o perímetro urbano e o interior de Cachoeira do Sul e região tiveram uma dimensão muito ampla de estragos e prejuízos. E uma delas foi o fornecimento de energia elétrica. No bairro Oliveira, por exemplo, vários pontos foram atingidos com quedas de postes que não resistiram à força do vento. No interior do município não foi diferente. Depois do vendaval e da chuva de granizo na semana passada, os 5 mil associados da Cooperativa de Eletrificação Centro Jacuí, a Celetro, ficaram sem luz. Segundo o gerente operacional Gilson Della Valentina, 5 torres de transmissão entre Santa Maria e Formigueiro caíram, interrompendo o envio de energia aos quase 6 mil quilômetros de rede. 120 postes caíram. Quando existia uma situação de sinistro, ou de tempestade, ou de ventos fortes, ou de colisão de veículos dentro do perímetro urbano, que pega as linhas que alimentam o rural fica desligado. Então, nesse caso especial, que foi a tempestade, o granizo, os ventos, as chuvas de Cachoeira do Sul, ela sofreu bastante a Celetro, porque, primeiro, a concessionária tem que atender as demandas dentro do perímetro urbano para que os postes sejam levantados e aí a gente possa lá fora, no rural, ter a energia, acesso à energia. E como os danos em cabos, postes, transformadores e estruturas de rede foram muitos, uma força-tarefa foi organizada entre a cooperativa, Defesa Civil, Exército e Corpo de Bombeiros para executar o trabalho com eficiência e segurança. O ineditismo da situação exigiu isso, até porque muitos funcionários também foram atingidos. 2 equipes de trabalho para a reconstrução das casas dos funcionários e os funcionários irem trabalhar na situação de emergência para os associados terem energia o mais breve possível.
sabendo que as suas casas estavam demolidas, né? Então é uma situação nova que a gente não tinha vivido ainda. Em Cachoeira do Sul, muitas pessoas ainda permanecem em abrigos por causa da cheia do rio Jacuí e do temporal de granizo que atingiu o município na última semana. Para atender a população que precisa de ajuda, o trabalho de voluntários tem contribuído para amenizar os problemas. As redes sociais misturam imagens do que foi a tragédia com mensagens de solidariedade. O povo de Cachoeira do Sul faz campanha no Facebook e também no WhatsApp. As doações chegam a todo momento. Gustavo Abdala encheu o carro de brinquedos e comida e foi até o abrigo da Cotribá. Todo mundo que é de Cachoeira sabe a situação que o pessoal está passando. Quem não sabe, é bom, aconselho a vir comparecer aqui, né, para ter uma noção da situação que o pessoal está passando, porque a princípio não tem previsão do pessoal poder voltar em casa. E como a gente percebe, tem muita criança desabrigada, né? E como foi Dia das Crianças e muitas passaram fora de casa, cada cidadão fazendo a sua parte, a gente pode mudar a situação, por enquanto, temporária dessas pessoas aqui. Segundo o coordenador da Defesa Civil, são duas as necessidades dos desabrigados. Doação de alimentos, material de higiene pessoal, material de limpeza, cobertores e colchões. No espaço onde estão acomodadas, as famílias juntam o que ganham. Em alguns casos, o espaço chega a ficar pequeno. No ginásio de Elisão, os desabrigados ajudaram a dividir por tamanho as roupas doadas. E no abrigo da Cotribá, os moradores utilizam a lavanderia coletiva para deixar tudo cheiroso. A gente está com as roupas tudo molhadas dentro da enchente, né? Aí as roupas que a gente está ganhando, a gente está lavando tudo aqui, que não tem outro lugar para lavar. Quarta-feira vai ser chuvosa na região metropolitana de Porto Alegre. A temperatura diminui na capital. A máxima não passa dos 24 graus. Em Novo Hamburgo, o sol aparece em curtos períodos do dia, mas a chuva deve predominar. Faz 28 graus. No litoral norte, céu fechado com pancadas de chuva a qualquer hora. Mínima de 18 e máxima de 21 graus em Tramandaí. E assista depois do intervalo. No Vale do Taquari, alunos de uma escola de Lajeado simulam reunião de cúpula do Conselho de Segurança da ONU. A gente volta já. Muito calor e chuva nesta quarta-feira no norte do estado. Em Caxias do Sul, poucas precipitações à tarde. Máxima de 23 graus. No Planalto, nebulosidade moderada. O sol aparece pouco. A mínima fica em 20 graus em Passo Fundo. No Noroeste, temperaturas altas e sol apenas pela manhã. Chove à tarde. Mínima de 20 e máxima de 31 graus em Ijuí. Já imaginou participar de um encontro do Conselho da Organização das Nações Unidas? Em Lajeado, no Vale do Taquari, um projeto simula esse encontro e insere os alunos do ensino médio no universo da política internacional e das relações exteriores. Um trabalho interativo que busca o exercício da formação política e da cidadania. A reportagem é da TV Univates. Dia de usar roupa social. Toda essa beca é para a quarta simulação do Conselho de Segurança da Conferência da ONU, que aconteceu na Univates. Os participantes são do terceiro ano do ensino médio do Colégio Madre Bárbara, mas engana-se quem pensa que é uma brincadeira ou uma simples atividade de escola. Para participar, eles precisam de conhecimento internacional e, mais do que isso, defender um dos 15 países que representam, levando em conta a cultura, os hábitos e o posicionamento global daquela nação. Muitas vezes o senso crítico do aluno é muito limitado e uma oportunidade dessas faz com que ele seja protagonista nas suas propostas frente aos temas que afligem a humanidade, que são os mais diversos, dentre questões humanitárias ou crises econômicas, ou como a questão dos refugiados no momento atual. É uma oportunidade ímpar que o colégio oferece, uma oportunidade que às vezes a gente não encontra na maioria dos colégios, às vezes só na universidade, nos cursos de relações internacionais, e aqui a gente tem então e pode participar, aprender muito sobre os conflitos que estão acontecendo ao redor do mundo. É um aprendizado totalmente imensurável essa oportunidade de participar de uma simulação de uma conferência da ONU, ainda mais
participando sendo um país comunista como a China, porque vai contra todas as ideologias pessoais de uma cidadã brasileira, um país democrático e capitalista. O estudo sobre temas como os refugiados sírios, a crise na Grécia e a corrupção no Brasil começou no mês de agosto e a atividade é uma avaliação do trimestre. Por isso, os alunos vieram preparados, argumentos na ponta da língua, ou pelo menos no material que trouxeram. Com uma economia frágil, dificultando o progresso e ascensão pós-independência. Portanto, para que haja fortalecimento do mercado interno de Kosovo, deve haver o fim do boicote imposto pela ONU na decorrência da guerra contra a Iugoslávia. Portanto, o fim deste boicote conta com nosso apoio para que ocorra o melhor desenvolvimento de Kosovo e a melhoria da qualidade de vida de seu povo. Os representantes dos países aprovam ou vetam as propostas. Até o fim do ano, eles acompanham os acontecimentos e comparam as decisões. Muitos dos posicionamentos dos alunos na simulação acabam se repetindo na prática. Oportunidade de participar de uma aula diferente em um espaço informal para descobrir como as decisões isoladas de cada nação podem influenciar o dia a dia de quem mora em outra. O centro do estado vai ter uma quarta-feira de muita precipitação. No Vale do Rio Pardo, céu fechado e chuva desde as primeiras horas da manhã. Mínima de 17 graus em Santa Cruz do Sul. Em Santa Maria, pouca nebulosidade. E o sol pode aparecer. Faz 24 graus à tarde. Nebulosidade alta e pancadas de chuva a qualquer momento em Cachoeira do Sul. Faz 25 graus. Artistas de todos os gêneros movimentam a Festa Nacional da Música na Serra Gaúcha. A primeira noite do evento foi marcada por premiações e homenagens a artistas que fazem parte da história da música brasileira. Marina Lima, um dos grandes nomes da música brasileira, que está pela primeira vez na festa. Primeira vez, mas já chegou logo recebendo uma homenagem. Como é que foi isso? Foi uma maravilha, foi uma delícia. Eu adorei, reencontrei tanta gente que não via tanto tempo. De música, artistas, pessoas que trabalharam comigo também, executivos na música. Eu estou muito feliz. Então venha me dizer o que será da minha vida sem você. Jazz é muita honra para mim, eu adoro essa festa. Estar aqui com todos os grandes artistas da música brasileira é sempre muito bom. Acho que a nossa classe precisa dessa união, né? E essa festa privilegia isso, né? E ser homenageado é um luxo. Muito obrigado. Nossa linda juventude, página de um livro bom. Canta que te quero, caros e calor, claro como o sol raiou. Muito especial pra gente só já estar aqui e poder receber essa homenagem no ano que a gente completa 15 anos, né, de carreira. Então, uma felicidade imensa aí de poder estar recebendo essa homenagem aqui hoje, aqui em Canela, na Festa da Música. Recebi aqui a estatuetinha aqui de lembrança da Festa da Música, que é uma festa feita por quem realmente ama a música. Não é só cantor, não é só artista, nem músico. Aqui tem pessoal de gravadora, de editora, e os caras fazem com carinho debates sobre os rumos da indústria e etc, etc. Realmente é uma galera que eu admiro pela força de vontade de reunir tanta gente aqui. Então vou guardar com carinho. À tarde, a maioria aproveitou para descansar, mas também teve grupos animados como esse, que vieram aqui fazer um som com os amigos e aproveitar esse evento para tentar novas parcerias também. Mas a programação da Festa Nacional da Música esquenta mesmo é à noite. A partir das 10 horas da noite, a TVE vai estar transmitindo ao vivo, então fique ligado. Uma das bandas que se apresenta é a Papas da Língua e tem também uma homenagem à Jovem Guarda. Dalva Bavaresco, da Festa Nacional da Música, para o Segunda Edição.
E nós encerramos com imagens do projeto Concertos Banrisul para a Juventude. Até o dia 17 de novembro, o Teatro São Pedro é palco de uma aula diferente de música clássica para os alunos de escolas gaúchas. Nós voltamos amanhã às 7:30 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá!